Bom, prometi para você que logo depois desta reportagem a gente falaria do ônibus de graça em uma cidade do sul do estado. Ônibus de graça. Linhas públicas, transporte coletivo. Bora, Emanuela! Que cidade é essa? Garopaba, é isso? Oi, Fernando, exatamente. Mais uma cidade aqui no sul com transporte totalmente de graça e vai começar a valer a partir do dia 1º de março da semana que vem. Uma boa notícia para os moradores, né? Para todos os trabalhadores, estudantes. Imagina a economia no orçamento com o transporte público. Segundo a prefeitura, também vão ser acrescentadas algumas linhas. Isso vale para todo mundo, já para quem tem carteirinha, para quem não tem. Segundo a prefeitura, ainda nesse primeiro momento, vai ter uma exceção, tá, que são as comunidades da Praia do Silveira e também do Canto da Penha, que por enquanto, ali naquele momento, né, não tem as linhas de ônibus, mas as pessoas que moram nesses locais, que estiverem em outra parte da cidade também, sem problema nenhum, vão poder utilizar o transporte público. Segundo a prefeitura, foi um acordo entre a prefeitura da cidade e a empresa Express, que é a empresa do transporte coletivo. Foi pago R$1,5 milhão e 300 mil desse, então, é de subsídio que acaba sendo, se tornando gratuidade para os moradores. Segundo a prefeitura, também acaba sendo uma estratégia até mesmo para atrair empresários, né, empresas para a região, já que para o trabalhador acaba sendo um desconto, né, acaba sendo um alívio aí no orçamento e também para as empresas não tem um gasto com o transporte coletivo. Uma boa notícia, né? Aqui do ladinho de Criciúma, Forquilinha também já está funcionando, já está 100% transporte de graça para toda a população. Volto com vocês no estúdio. Aê, Manu, obrigado. Garopaba, mais uma cidade. Florianópolis fez isso durante o verão. Forquilinha está fazendo ao longo de todo o ano. Agora, Garopaba também. A prefeitura paga para a empresa, tirou do próprio bolso, paga para a empresa de ônibus e a empresa de ônibus, então, passa a gratuidade para o usuário. Muito bom, melhora o emprego, atrai empresários, é uma grande iniciativa. Mas eu estou sentindo um cheirinho aqui, hein, Roberto Azevedo, meu especialista em política. Ano que vem tem o quê mesmo? Ano que vem? Ah, eleição.